shit does take time in some situations. Fala, minha tropa insana, sejam bem-vindos a mais um vídeo aí no meu canal. Espero que vocês gostem desse tipo de conteúdo que eu tô trazendo aqui no meu canal. Hoje eu vou estar trazendo um hack insano pra vocês aí. Eu não recomendo muito pra vocês, mas se vocês quiserem instalar ele aí e dar certo no seu, você tá liberado pra instalar ele aí. Assim aí o usuário tá aí na descrição e o hack também. Deixa o like, se inscreve no canal aí. Bora pro vídeo. Beijo, seu padre.